muito bem-vindos ao meu canal. Enquanto eu estou aqui a fazer o meu churrasquinho, vou-vos mostrar uma maneira de fazer fogo com uma mecha e só com pedacinhos de madeira, um bocadinho de tronco de árvore e gravetos, ok? Então vamos lá começar. Espero que se veja bem. Vê. Eu vou meter um bocadinho de mecha. É uma mecha que eu fiz. É óleo. Meto aqui em cima desse bocadinho de tronco de árvore. E com a minha... Isto aqui está muito vento. Logo à partida tenho que dizer que isto aqui está muito vento. Vamos ver se isto pega. Pronto, está a arder. Nós vamos já colocar uns pedacinhos de madeira pequeninos. Ok? E agora vamos levar o troço todo aqui para baixo. Isto está aqui muito vento. Apagou, mas não há problema, pessoal. Não há problema. A gente volta a pô-lo a funcionar. Já está. Agora começamos já. Vocês veem o vento que está? Está horrível. Estou a pensar muito seriamente em comprar um kit eólico, gerador, e começar a reduzir a minha conta da luz aqui na quinta com o vento que está aqui. No instante eu começo a pagar menos. Vejam como é que é. Desculpem. Ai. Ela está a arder. Nós temos... É que o fogo é um bicho estranho, sabem? Se vocês não lhe puserem nada, ele apaga. Se puserem demais, ele sufoca, não respira. O vento não ajuda. Só um segundinho. Vamos lá outra vez. Está difícil isto hoje, rapaziada, mas isto é o que acontece. Isto é o que acontece quando nós estamos num sítio que não tem hipótese. Não tem hipóteses de gente fazer com que ele pegue melhor. Está difícil. Pessoal, está difícil. Vou ter que recorrer a um truque. Vejam. Já está tapado demais, tem que se deixar respirar o fogo. O vento está horrível, o vento está horrível.
Pronto, eu daqui já conseguia fazer uma fogueira para fazer comida, para aquecer uma água, uma fogueira para ficar durante a noite. A partir daqui começava a pôr troncos mais grossos. Entendem, rapaziada? Isto era só mais para vos dar um achego de como eu faço uma fogueira. E tem uma coisa, para o vento é muito difícil nós conseguirmos pôr uma fogueira a arder se não tiver bem vedada à volta. Fazer tipo numa cova, num buraco, fazem um buracozinho e fazem tudo lá dentro. Pronto, ela está a arder. Eu a partir daqui já lhe podia meter troncos mais grossos e já não apagava. A partir daqui já não apaga, pessoal. Ok? Quero-lhes também mostrar. Ontem fui buscar este pauzinho que é para cortar. É para cortar aqui a lenha. Já cortei alguma. Não cortei muita, mas já cortei alguma. E trouxe isto às costas e a rebolar quando já não dava para aguentar mais. Mas já está aqui. Ok, pessoal? Então já sabem.